seye murima wa gamio garamojeza murima kufaseye. É, eles próprios contam na primeira pessoa como é que é trabalhar nesta arte. Temos aqui o bambu, que é um material tradicional. Onde é que vocês conseguem tirar este bambu? Primeiro diz o seu nome completo. Meu nome é só Pedro Daniel. Pedro? Daniel. Pedro Daniel. Onde é que vocês arranjam este bambu? Esse bambu arranjamos lá no bairro de... Namunho. Maquival. Ok. E custa muito tirar um bambu destes inteiro para vir aqui produzir esses palitos? Custa, sim. Tiram lá no mangal? Não. Na área dos moradores de lá no... De Namunho? Namunho, sim. Ok. E por dia, quantos palitos vocês conseguem fazer ou conseguem vender? Às vezes, quando há movimento, conseguimos vender 4 molhos a cada pessoa. Ou 5 molhos a cada pessoa. Esse é o material que nós usamos. Okay. Lá cortamos o inteiro. Sim. E pedaçamos, amarramos na bicicleta, trouxemos até cá e rachamos com katana, pedaçamos e assim começamos a rachar, o outro a raspar. Depois de nós rasparmos, pessoal, afiamos a ponta para poder espetar bem a carne e daí contamos 100 palitos, que é um molho desse, e vendemos por 50 meticais. E conseguem todos os dias vender um molho destes ou nem sempre compram? Às vezes compram, mas compram muito. Sim. E depois de venderem esses palitos, que são colocados, espetados com carnes para fazer assados e torar carnes, enfim, onde é que vocês aplicam o dinheiro que vocês recebem daqui? O que é que fazem com o dinheiro que conseguem? O dinheiro que nós conseguimos, nos sentamos com ele, não temos casas, vivemos na casa de arrendas. E é o dinheiro que nós conseguimos a pagar com ele a casa de renda e o nosso consumo dia a dia. E há quanto tempo estás a viver na cidade de Climane? É da cidade, de onde é que vem? Eu sou de distrito de Ligela. Sim, estou aqui há 2 anos. É casado? Não. O que gostaria de dizer para jovens que preferem estar a cometer atos de vandalismo, roubar, assassinar, assaltar os outros, ao invés de procurar um emprego, uma alternativa pessoal como esta, uma arte como essa, para conseguir melhorar as condições de vida? Eu deixo um apelo para todos os meus amigos que não têm nada a fazer, mas têm a mão que Deus deu. Com essas nossas mãos, podemos fazer qualquer coisa que pode melhorar a nossa vida. Não melhor tão bem como estão os outros, mas sim para você ter qualquer coisa no seu bolso, que não possa te dar ideia de você entrar no bolso de alguém. Muito obrigado. Assim ouvimos uma história engraçada de luta e de superação. Estamos aqui a acompanhar a par e passo como é que jovens vivendo na cidade de Climane, com responsabilidades acrescidas, com mulheres como esta que retratamos na imagem, e uma mulher que conta com um marido jovem, que também tem uma criança, que tem um futuro pela frente. Um futuro que, a priori, está condicionado pelas mãos dos pais. São os pais que devem dar muito trabalho produzindo palitos de espeto como estes, que as imagens documentam, para depois da venda deste material conseguirem algum valor e colocarem os miúdos à escola, colocarem as crianças com melhores condições de saúde. Foi assim que trouxemos um retrato de mais histórias interessantes de um Moçambique como você nunca viu. Este foi o Moçambique Fora da Mídia.